Ensinando a desenhar. Imagine um círculo. Agora, trace uma linha reta dividindo em duas partes. Espera, não são metades iguais. Seria uma proporção de 2/3 para 1/3, ou talvez 5/6 para 1/6. Será que 7/8 para 1/8? Difícil precisar. Imagine uma divisão bem desigual. Essa linha com a ponta do grafite engrosse-a. Desenhe-a bem espessa, como se fosse um muro. Mas lembre-se de deixar uma fresta onde a linha reta encosta o círculo. Para fazer a fresta, você pode usar uma borracha de leve. Como você desenhou a linha bem espessa, a fresta vai ficar quase como um borrão. Essa é a ideia. Ela deve existir, mas não muito evidente. Agora, preencha os espaços com pequenas formas geométricas. Podem ser círculos, triângulos, quadrados. Deixe sua imaginação livre nesse momento. Escolha duas cores diferentes para pintar essas pequenas formas. Dê preferência para as cores opostas ou complementares: preto e branco, vermelho e verde, azul e amarelo, laranja e roxo. Desenhe quantidades diferentes das formas geométricas escolhidas em ambas as partes, de modo que o maior número delas fique apertado e oprimido na menor parte do círculo, e que a maior parte do círculo ofereça espaço livre e abundante para o menor número de formas. Se você tiver escolhido o par de cores branco e preto, deixe as formas livres em branco e as oprimidas em preto. Só uma sugestão. Terminado o desenho, feche os olhos, respire fundo algumas vezes, relaxe. Dê uma volta se necessário. Quando voltar ao desenho, perceba que o círculo é um mundo e a linha reta representa as fronteiras políticas, raciais, socioeconômicas, de gênero e orientação sexual. As pequenas formas geométricas são os seres humanos, o grupo majoritário. Apesar de diminuto em quantidade, tem por privilégio a maior parte do círculo e bastante espaço para se movimentar. Enquanto isso, o grupo minoritário, numeroso em quantidade, permanece imprensado. Vez ou outra, alguma forma geométrica do grupo minoritário escapa por aquela fresta borrada ali no canto e tenta ocupar outros lugares no mundo. No entanto, a fresta é estreita, o muro largo e denso. Não há espaço igualitário ao sol para todos. É preciso alargar a fresta e destruir o muro. É preciso destruição. É preciso desconstrução. Quantas borrachas são necessárias para desenhar um mundo novo?